Shenhua, mais conhecido por Shell, está, portanto, a minha chegada aqui ao Benfica foi em julho, 7 de julho de 1970, não é? E naturalmente que é uma vida inteira e é muita história por à volta disso. E no fundo quase que a minha vida pessoal confunde-se com a minha vida profissional. Há um momento em que nós temos que depois nos separar fisicamente ou contratualmente, mas depois já há sempre o que fica, quer dizer, a memória, e essa é intocável, é interrompível, não é? Penso em mística, eu penso em tudo que o senhor fez por nós, como o Costa falou, muitos bate-papo nosso no vestiário, falando de coisa pessoal, o senhor falando do que é o Benfica, a grandeza que é o Benfica, e o senhor representa isso, o senhor faz parte dessa história. E eu estou falando do fundo do meu coração aqui, por tudo que o senhor representa para o Balneário, para mim em particular, mas tenho certeza que para o Balneário todo. Então, fica aqui a minha gratidão eterna para o senhor e esse presente para o clube também. Obrigado. Eles chegaram de novo, né? As boas-vindas. Chegaram aqui a um grande clube. Não tenham dúvidas nenhuma, chegaram a um grande clube. Naturalmente que isto não é nenhuma despedida. É sempre um até sempre. Para terminar, dizendo que desejo-vos a maior sorte do mundo. Mas muito obrigado a todos e muito boa sorte para todos. É evidente que o ambiente nunca é generalizado, é sempre individual, não é? É sempre individual. E nós fazemos sempre uma antevisão do que é que nos... E isto foi, digamos, o percurso todo da carreira, porque cada jogo é sempre o início de qualquer coisa, não é? Mas foi, de facto, perceber que há momentos em que nós temos de nos abstrair, digamos, daquela dimensão que existe e da pressão que existe do estádio, em que nós temos que fazer o nosso papel, que é jogar, e fazer essa transmissão, digamos, de sentimentos. Não é fácil até, quer dizer, não foi fácil até a gente atingir um, digamos, um patamar de tranquilidade. É sempre um barómetro, não é? É um barómetro também da nossa intervenção. Se nós tivermos essa tranquilidade de podermos escutar, digamos, o que passa à nossa volta, nós podemos perceber qual é a nossa prestação nesse sentido, não é? E muitas das vezes a crítica é muito apontada diretamente, e quando assim acontece não é fácil, não é? E temos que ter, digamos, uma capacidade de poder discernir a situação e darmos a volta. É evidente que há sempre uma interrogação do que é que vai acontecer com esta gente toda, não é? O que é que será, não é? É como eu disse no início, essa capacidade de nós podermos separar, de facto, aquilo que não estamos a fazer e abstrairmos do envolvimento, não é? E muitas das vezes nós estamos com capacidades físicas um bocadinho abaixo, mas é essa capacidade de... esse sinal que vinha das bancadas, muitas vezes tornámos-nos, digamos, quase que inesgotáveis para atingir os objetivos. E isso aconteceu muitas vezes. Eu tenho exemplos por exemplo, de um jogo Benfica-Porto 3-1, onde estavam 120 mil pessoas, onde as bancadas confundiam-se com as escadas, quer dizer, havia gente por todo lado e não era fácil. Não era fácil. E esse barulho, e muitas vezes nós, na comunicação, não nos entendíamos que o barulho era tanto, mas tínhamos que fazer o nosso trabalho, e isso foi fantástico. Não é? Com a evolução do tempo, não é? Hoje em dia isso não acontece, porque todas as pessoas têm a comunicação, as televisões vieram dar uma capacidade de conhecer antemão, digamos, os sítios, mas naquela altura, de facto, havia quase que equipas que... entre aspas, perdiam antes de começar, porque de facto eles tinham que se ambientar, digamos, às circunstâncias que eram este estádio.
mas pronto, mas com o tempo eles foram também apreendendo e tendo, digamos, essa capacidade de absorver esses problemas. Antes da decisão da tomada da decisão para se fazer um novo estádio, houve um debate nacional sobre se sim, se não, não é? E, inclusivamente, internamente, entre os benfiquistas, teve que haver essa discussão tremenda, não é? E os custos naquela altura eram estimados em quase 65 milhões de euros, não é? Que era muito dinheiro que o Benfica não teria capacidade para poder ter para construir o estádio. Portanto, entre uns e outros, aqueles que queriam que o estádio se fizesse e outros que tinham o cuidado de não hipotecar o futuro. E eu, no início, também era um pouco cético, porque também achava que era fundamental que o futuro do Benfica não se hipotecasse com a construção do estádio. Mas também, como fisicamente eu vivia dentro do estádio praticamente, trabalhávamos no departamento de futebol aqui, nós sentimos, digamos, as dificuldades do estado do estádio naquela altura, não é? E no inverno a situação era caótica, chovia internamente, então admitíamos que se construísse, digamos, o estádio novo e fomos, digamos, sempre com o cuidado de que para que não se perdesse, de facto, o futuro do Benfica. Ter-se decidido que se devia construir, o dia seguinte foi um dia fantástico, digamos, com uma mensagem afirmativa. Quem conheceu o antigo museu que estava ali junto à Segunda Circular, no dia seguinte de manhã havia quase duas dezenas de camionetas para a construção do estádio. Essa foi uma mensagem fantástica, que no fundo galvanizou todas as pessoas e ainda hoje eu tenho essa sensação de vibração interna de que teríamos que fazer esse esforço. E essa, se me permite fazer, digamos, aqui uma homenagem que é fundamental. E esse movimento foi encabeçado pelo Sr. Mário Dias, que foi de facto, diria quase que o pai da construção. E eu rendo-me aqui a minha homenagem a ele e, no fundo, é bom lembrar. Ficava sempre aquela sensação de que nós tínhamos que seguir a modernidade e a modernidade era que tínhamos que ter um estádio novo. E hoje, passados 20 anos, ainda temos um estádio novo. Muito intensamente, porque influía no nosso trabalho. Eu, na altura, era funcionário muito central também do Departamento de Futebol. Geríamos, digamos, a agenda diária da equipa, não é? Nós fomos, paulatinamente, deixando de fazer coisas aqui no estádio. E todas essas situações, eu tinha uma participação enorme nessa agenda, não é? E era necessário, digamos, encontrar condições para que a equipa não deixasse de fazer o seu trabalho diariamente. Portanto, ainda não havia centro de estágio, então diariamente nós tínhamos que gerir isso, não é? E foi muito difícil, foram momentos de grande movimentação e compatibilizar, digamos, os interesses da equipa que era necessário que se fizesse com as obras, não é? E cada vez as obras invadiam mais a área de trabalho e foram anos muito difíceis e de grande enriquecimento pessoal e coletivo na forma de, digamos, conjugar interesses para que ninguém saísse aqui prejudicado. Finalmente, as pessoas, finalmente estamos numa nova casa e nós que éramos céticos no início e com algumas dúvidas, ficamos com a certeza, não é? E com aquela certeza de olhar à volta e dizer-se, pá, estamos com um estádio a um nível mundial, não é? Porque nós, o Benfica, a dimensão que na altura tinha e que continua a ter, era de que devia ter, em conformidade com essa dimensão, todas as instalações também
fossem dessa envergadura. E, de facto, nós ficamos contentes, porque também estávamos na Europa e no mundo, não é? E isso também é uma satisfação de benfiquistas, não é? E hoje, quando olhamos para trás e fazemos a retrospectiva, olhamos e dizemos assim, valeu a pena. Um célebre jogo onde o Nuno Gomes, de facto, digamos, faz os primeiros golos com uma equipa nacional, não é? Era nacional de Montevideo. Foi o epílogo, digamos, daquilo que foram aqueles anos todos de grande azáfama, digamos, na decisão da construção, e até chegar aquele dia, aquela data. Havia sempre aquela perspectiva de estarmos num estádio novo, não é? E, portanto, quando é que chega, qual é o dia, quando é que será, não é? E havia essa expectativa, mas foi gerido com tranquilidade. É evidente que depois o que é que acontece? Muitas das vezes é o individual que conta, não é? Cada um interpreta da forma como é sujeito, digamos, ao ambiente que existe, né? Quando ele é ruidoso, quando é vitorioso, quando ele é silencioso porque as coisas correram mal. Mas naturalmente que isso tempera, digamos, os jogadores, não é? Quando há um ruído de exigência, também é um motivo de interpretação pessoal e perceber que há uma exigência, que nós temos que fazer o nosso melhor, não é? Mas isso é individual e é coletivo. Portanto, há sempre um ruído que é característica do momento, não é? Um momento positivo e um momento negativo. Mas devo render aqui a minha homenagem também àqueles que, nos últimos 20 anos, vieram dar tanto colorido a este estádio. E eu sinto, de facto, e essa homenagem é dizer que muito desta geração só lê, que tanto conhece o Benfica pela história, através da história, mas tem uma exigência secular quase. Tem uma exigência de quase da idade do clube, não é? E jovens que enchem o estádio e que transmitem, digamos, essa vibração, não é? E com aqueles valores que nos caracteriza sempre, que isto é uma casa para toda a gente, não é? Naturalmente que, sendo uma casa para toda a gente, também recebemos bem os outros. Sabe que eu, pessoalmente, o meu momento é pertencer ao Benfica. Foi sempre pertencer ao Benfica, esta grande casa, não é? Todos os dias eu faço o Benfica, porque eu encontro-me com gente que me reconhecem e que tenta lembrar o legado que a gente possa ter, e às vezes com algum exagero, mas, portanto, esse é que é, digamos, os meus momentos, não é? São os meus momentos pessoalmente. Agora, também é evidente perceber que este estádio, por exemplo, já recebeu, portanto, finais europeias, não é? Isso significa, dignifica o clube, não é? Engrandece o clube. Portanto, isso é uma exigência para todos nós, e principalmente aqueles com os quais que eu referi-me há pouco, que é a grande massa associativa, que é hoje muito jovem e que é muito exigente, é também fazer disso, digamos, fazer parte. E fazer parte é também fazer parte na grandeza e nas coisas boas que podem fazer. E também perceber que aquelas coisas que às vezes nós não queremos que nos aconteçam no nosso estádio, e a gente evitar que isso aconteça, porque de facto também pertencemos, digamos, a uma elite, digamos, do futebol mundial, e nós temos que ter também essa capacidade de pertencer, digamos, aos melhores. Para pertencer aos melhores, também temos que ser os melhores. Viu aqui, de facto, três figuras que pertenceram a este clube, não é? A figura, pronto, evidentemente que em relação ao Feier eu vivi muito de perto, muito diretamente,
no fundo, o gerir o pós, pós incidente em Guimarães. Eu lembro-me ter ficado, eu e o Dr. João Salgado, temos ficado lá em Guimarães, tanto de um dia para o outro, até o corpo chegar a Lisboa e depois fazer a viagem até, digamos, até a terra natal. São difíceis, são coisas difíceis. Também a sublinhar aqui, digamos, a grandeza deste clube, não é? A forma como executou e como se entregou, digamos, aquele que no fundo deu vida, digamos, também a sua, a esta agremiação. O Eusébio, o símbolo nacional de todos os tempos, não é? A grandiosidade e naturalmente que o velório que se foi feito aqui no estádio, aquela mola humana que vai fazer aqui, digamos, prestar a sua homenagem, no fundo com a entrega total daquilo que é um clube com esta envergadura, não é? Portanto, e terminando agora com o Xalana, também figura que animou o estádio desde o primeiro ao último dia da sua vivência, e eu tivesse o privilégio de estar com ele quando ele chegou e no fundo, e quando ele sai e quando ele regressa, também toca-me, e às vezes não há palavras para a gente referir isso. E também dizer, de agradecer no fundo ao Eusébio, como eu já disse atrás, todo o apoio que ele dava, digamos, aos jovens, e eu em particular, porque beneficiei no fundo da sua gentileza, não é? E hoje há uma gratidão que é impagável. E, portanto, bem, e isto só é possível num clube como este. É difícil, cada um dirá eventualmente aquilo que achar que deve fazer. Eu muitas vezes, assim na brincadeira, ir no autocarro, estar num restaurante, andar na rua, não é? Eu quase que sinto que represento o Benfica, não é? E então o meu comportamento tem que ser em conformidade com aquilo que eu estou a fazer. Portanto, isto também no campo era a mesma coisa, não é? No estádio, no nosso estádio, fora do nosso estádio, em casa, não é? Há sempre um sinal que nos diz nós pertencemos ao Benfica. E com isso faz com que o sócio praticante tenha sempre essa luz que o encaminha e que nós devemos seguir, que é no fundo a representar o Benfica, representa dizer que temos que agir em conformidade. Yeah. Cada um agirá em conformidade naquilo que está a fazer. Portanto, a mística é aquilo que nos une como benfiquistas. Porque, de facto, ao longo dos 19 anos tive a possibilidade de lidar com pessoas que dignificam a qualidade humana, e para isso o meu muito obrigado a todos os desportistas, aos benfiquistas em particular, aos dirigentes, à imprensa, à rádio e à televisão, o meu muito obrigado, porque tivemos uma relação sempre digna, sempre com respeito, porque sempre fomos, digamos, dignos uns para os outros. Portanto, vivenciar o Benfica como eu digo, é sempre místico, quer dizer, tem sempre mística, não é? E o nosso comportamento é sempre este, não é? Eu não vejo outra forma de o fazer, até os meus últimos dias, ter tido essa sorte de pertencer a este grandioso clube. Portanto, isso, no fundo, marca-me todos os dias. Para mim, Benfica, digamos, é uma das minhas casas, não é? É uma das minhas casas, é a minha vida, não é? Foi a minha vida durante muito tempo e naturalmente que é evidente que nós temos sempre a nossa casa, quer dizer, a nossa casa civil, que é essa que não entra aqui na comparação, não é? Mas essa casa desportiva, essa casa
é quase inanarrável, quer dizer, a gente não consegue dizer e tentar explicar às pessoas como é que a gente pode sentir e poder transmitir às pessoas. Acabamos em beleza, obrigada. Obrigado.